Salve, rapaziada! No vídeo de hoje eu vou passar as medidas para vocês, rapaziada, de um lápis de sete dores, beleza? Um lapisão, aulas e aulas. Essa tudo aqui, rapaziada, eu já fiz muita, eu e o Alex vendo muitas e muitas dela, para lá de mil. Tanto para vender como para soltar, tá? Eu peguei a medida na pandemia, no Facebook. Numa foto lá, achei muito bonito, comecei a fazer. Tá bom? Pipa muito boa, rapaziada. E você que não tem uma varita 7,2, pode fazer tanto com 70, beleza? Aí você faz o quê? Você diminui 1 cm embaixo e 1 em cima. Perfeito, rapaziada. Não vai mudar nada na pipa, vai continuar linda. Tá bom? Então vamos lá, rapaziada. Vou fazer a minha caligrafia e a minha. E o meu desenho aqui. Eu não sei onde está a minha régua. Perdi minha régua, sumiu, rapaziada. Não, a pequenininha sumiu. Já vou escrevendo aqui, ó, lápis. Eu coloco 70, rapaziada. Por que eu coloco de 70? Porque as varetas que eu compro, normalmente, ela vem ou com 70 ou com 72, tá bom? Nem sempre é com 72. Eu gosto mais com 72, tá? Porque ela fica com o bico maior, eu acho mais bonita, tá bom? Mas com 70 vai igual, tá bom? Então, eu vou passar as medidas aqui. Lápis de 70, vou colocar aqui, nosso, que é nosso, tá bom? Então vamos lá, escrevo aqui, ó, cima, baixo, rabeta e caixa, rapaziada, tá aqui. Agora eu vou fazer um desenho bem breve aqui para nos ajudar, né? Vou até ter um desenho que eu vou copiar do de trás. Ó, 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 vou usar nem régua hoje, rapaziada. Pai tá uma máquina. Fazer uma caligrafia aqui, mais ou menos, rapaziada, perdoe. Mas como eu disse, é só um esboço, tá bom? Não é pra ficar igual a pipa. É só pra você lembrar da medida. Mas como eu sou perfeccionista, acho que foi igual, pra variar. Ficou até vazado com um carinha aqui. Tá aqui a minha pipa. Agora vamos ao que interessa, rapaziada, as medidas. Eu acho que esse aqui, inclusive, está com 70, não tenho certeza. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. 60. Tá com 70 e meio por aí. Aí ela vai só com 70 ou 72. Você faz o quê? Você marca igual o que eu estou falando aqui, tá bom? A rabeta e a caixa. Você joga o resto pro bico, beleza? Faz assim que vai ficar perfeito. Não precisa diminuir em cima e embaixo. Só joga pro bico, beleza? Retira o que eu disse aí no começo. Então vamos lá, rapaziada. Rabeta da pipa está com 33 centímetros, rapaziada. Vou colocar aqui já, rabeta. 33. 33. De caixa, rapaziada, ele tem 20 e meio. Isso aí, 20 e meio, rapaziada. E meio de caixa. Vamos ver, caixa. 20,5. 20,5. Tá bom? E o resto é bico, tá bom? Pegou a vareta de 70, 72, joga o resto pra cima. A vareta de cima, rapaziada, é um 8 e um 6, tá bom? A de cima e a de baixo. E eu já tenho aquela de cor salteada, rapaziada. É 48 e 46. Beleza? Vou medir aqui, ó, pra vocês terem certeza, ó. 4,8 e embaixo 4,6. Fechou? Um 8 e um 6, beleza? Então vou marcar aqui 48, 46. Um 1,6 embaixo e 1,8 em cima. Tá bom? Então, rapaziada, no geral as nossas medidas é essa. Eu gosto muito de colocar uma biqueira no lápis. Por quê, rapaziada? O lápis normalmente tem um bico grande, né? Aquilo tá com 70, mas com 72 ficaria mais ou menos aqui, ó, o bico dele. Então eu gosto de deixar com uma biqueirinha, eu acho muito mais estilosa a pipa. E pra você que não sabe fazer uma biqueira, rapaziada, vai ser um modo bem simples de fazer, ó. Qualquer papel você faz, ó. Vou pegar uma bola aqui, ó, pra vocês terem noção, ó. Isso não precisa de medida, não precisa de nada, só precisa fazer o quê? Dobra a folhinha no meio, olha só, pra fazer uma biqueira bem simples. Dobrou a biqueirinha, a folhinha no meio. Você vai pegar o seu estilete aí, né?
Pegou o estiletinho, rapaziada, ó. Régua. Você vai dar um cortezinho pra baixo aqui, que vai ser a ponta do bico, a ponta de cima, ó. Já deu um corte. Beleza? Deu um cortezinho na diagonal. Agora a gente vai fazer o quê, ó? Eu vou dar um corte mais ou menos aqui pra baixo, ó. Que vai ser essa parte de baixo do bico aqui, ó. Essa que eu dei aqui é a parte de cima. E essa aqui, ó, eu vou medir como? O tamanho que eu quero, ó. Eu posso deixar o tamanho que eu quiser. Se eu quiser deixar um bicão bem grosso, eu corto daqui pra baixo. Se eu quiser deixar bem fininho, eu corto daqui pra baixo. Tá? Vou deixar um meio termo aqui. Eu vou deixar um que eu uso bastante. Tipo, mais ou menos aqui, ó. Aqui. Aqui já tá bom. Ó. Eita, cortou um pedacinho a mais aqui. Vou deixar certinho. Fiz uma biqueirinha simples. Eu acho essa aqui feia, porque tá muito larga, ó. Dá pra ver por aqui que ela é mais larga que a minha. Eu gosto dela mais fina, rapaziada. Então o que eu vou fazer? Ah, putz, achei muito larga. Pode ver que tá mais larga, ó. Que eu faço para afinar ela mais um pouco, rapaziada? Eu tiro mais uma rebarbinha, ó. Dobro aqui de novo e tiro mais, ó. Não precisa tirar tanto embaixo porque o tamanho tá bom. Eu vou tirar mais em cima, ó. Tá vendo, ó? Ó, agora tá do jeito que eu gosto. Fininha, rapaziada. Ó, cristalzinho. Eu gosto dela assim, mais ou menos. Tá bom? Eu faço vários estilos. Eu faço um monte de biqueira doida, ó. Essas aqui, ó, que eu faço. Dá pra fazer assim também, tá? Eu faço um monte. Quando tô com tempo, eu faço vários modelos. Essa aqui eu acho que é outro. Não, deixa eu ver. Ó, essa aqui é outro. Eu faço vários estilos de biqueirinha. Eu acho legal a biqueira, rapaziada, na pipa. Ó, isso aqui é com retalho de folha, ó. Eu já deixo cortado aqui, ó, o tanto, que tem mais de 1.000 aqui, ó. Cada cor é 100. Tem mais de 1.000 aí, tem um monte. Aí eu colo nas minhas pipas, tá bom? Eu gosto só de usar em lápis, rapaziada. Em bucha eu não acho tão legal, porque a bucha é muito larga, rapaziada. Então eu não acho interessante a biqueirinha com a pipa bem largona, sabe? Eu gosto de deixar mais em lapisinho. Então essas foram as medidas, rapaziada. Agora eu vou mostrar como é que eu arrumo a minha pipa, rapaziada. A nossa pipa aqui. Tem uma linha pura aqui. Aqui em cima. Pegar uma linha pura. Furou aqui no meio, rapaziada. Muito simples, ó. E um detalhe, eu gosto desse aqui também, porque ele fica bom com qualquer rabiola, rapaziada. Tanto cabelinho, como carbono, como cotoco. Eu solto mais com cotoco. Beleza? Com cabelinho eu coloco um rabiolão gigante pra ficar linda, rapaziada. Linda, linda. Ó, amarrei aqui. E ah, esqueci de falar, a casca, pra rapaziada, eu gosto de deixar pra trás, tá bom? Do lápis. Por ela ser uma pipa estreita, se a gente deixar a casca pra frente, o que acontece? Ela vai ficar muito envergada. Ela não fica legal. Tá bom? A não ser que sua vareta seja muito mole. Se ela tiver muito molenga a vareta, rapaziada, põe a casca pra frente, tá bom? Deixa pra desenvergada, que ela vai ficar bem top. Ó, deixa um espacinho aqui. Eita. Marrom em cima. Dois nozinhos. Eita, ainda bem que o pai tá com reflexo em dia, hein? Senão a gente tinha quebrado a valquinha. Ó, deu um espacinho. Amarra aqui, ó. Um, dois, três. Quebrou. Ele aqui é forte. E o cabresto eu vou deixar um pouquinho em cima, tá bom? Ó. Eu deixo mais ou menos aqui o meu cabresto, ó. Do lapisinho. Depende, eu deixo aqui pra empinar mais pertinho, tá bom? Se você quiser empinar um pouquinho mais longe, mais isolado, você deixa mais no meio aqui, tá? Mas como que não vai ser o meu caso, vou empinar ele ligeiraquinho, vou deixar ele aqui. Pra dar uns puxão nervoso, rapaziada. Ó. Aqui tá mais ou menos uns dois dedinhos e meio. Tá bom? Ou até mais pra baixo mesmo. Deixando até uns três dedos aí, fica interessante, tá? Aí você enverga aqui pro lado, né? Por causa da biqueira, você enverga pela lateral. Envergo, dou uma esticadinha. E tá aqui, rapaziada. Meu lapisão show. A minha vareta central tá afinada, rapaziada. Eu passei ela no afinador de 55, tá bom? Essa vareta aqui tava muito dura essa taquara que eu tinha de 70.
Então eu passei o lacinador de escolha assim, ficou legal. Tá bem molinha, bem firme, vai tá bem interessante a pipa, rapaziada. Tá bem boa. E a rabiola, eu vou soltar de cotoco, tá bom? Olha aqui, ó. Fitinha cotoco. Ó, vou fazer até um malabares. Vamos ver se tem domínio. Ó, aprende, ó. Olha aí, rapaziada, aprende, ó. Essa aqui é o Ronaldinho Gaúcho me ensinou lá em Osasco, no Rio Verde São Paulo. Que ele veio pra empinar, ó, ó. Cê é louco, dormiu. Essa aqui eu aprendi com o Messi. Lá no Mundial do Rio, ó. No gol. Bingo. Aí, rapaziada, vou botar a galinha aqui. Coloca umas 12 voltinhas, tá bom? Dessa rabiola aqui. Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Eita, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez, 11, 12. Aí, rapaziada, tá aí nossa rabiolinha. Eita, enrolei muito forte, calma aí. Enrola forte, senão você estraga um pouco aqui embaixo, né, rapaziada? Enrola bem leve. E você que tá aprendendo aí a fazer pipa agora, quer deixar arrumadinho, nunca guarde o pipa envergado, tá bom, rapaziada? Sempre desenverga o pipa pra ele não rasgar. Você pode ter certeza que vai rasgar sua pipa envergada, tá bom? Duas certezas na vida é certa: a morte, e que se você guardar a pipa envergada, ela vai rasgar. Tá? Então não façam isso. Então tá aí, rapaziada. Tutorialzinho, lápis 70, tá bom? Modelinho tapa na cara, né? Eu peguei as medidas, não lembro de quem. Eu vi uma foto no Facebook, foi bem assim, eu vi uma foto no Facebook, no grupo de pipa, eu pedi a medida pro cara. Aí ele foi e me passou. Mano, pipa boa, rapaziada. Eu faço dela faz uns 2 anos e meio, mais ou menos. E é muito boa. Tanto pra soltar com vento forte, com vento moderado, ou meio sem vento. Ela sobe que é uma beleza, rapaziada. Rabiola pequena, rabiola grande. Não pode ter aquele chumbo, né? Senão a pipa não responde também, né? Não vai usufruir de tanto assim da pipa, tá? Esse foi o vídeo de hoje, rapaziada. Não se esqueçam, se inscrevam no canal, é você que não é inscrito, você que tá vindo aí, você que é novo no canal, seja bem-vindo, tá? Temos conteúdo de tudo: medidas, tutorial, test drive, guerra, campeonato, festival, tudo sobre pipas, rapaziada. Beleza? Não se esqueçam disso, rapaziada. É tapa na cara, mané.